Olá, meu povo, chegando aqui em Porto de Galinha. Vou mostrar um pouco para vocês de Porto de Galinha aqui. Beleza? Isso aqui é a avenida principal de Porto de Galinha. Entendeu? Isso aqui do meu lado esquerdo, tudo isso é hotel. Hotel famoso, muito famoso aqui, né? Aqui tudo é lugar de gente, os turistas chegarem e se hospedarem. Do lado direito aqui, acho que vocês estão vendo aí, o lugar de ciclista, lugar pedestre passar, que é tudo bem organizado, bem separado, entendeu? É o lugar do ciclista, tem o lugar do pedestre. E aqui é a avenida principal, e de um lado do outro aí que vocês estão vendo essa belezura aí, isso é tudo hotel. Aqui, o hotel aqui fala mais forte. Aqui o forte aqui é o turístico, entendeu? E é isso aí, gente. Vocês se inscrevam no canal. Se você já é inscrito, chame mais um, chame um amigo, chame um parente, um colega para fazer parte, entendeu? Do segmento aqui, para que o YouTube bote o vídeo para mais gente ver, entendeu? Quanto mais gente se inscreve, quanto mais gente compartilha, quanto mais gente deixa o like, o YouTube entende que tá gostando do trabalho e vai liberando mais o vídeo, botando uma plataforma maior, tá entendendo? Para o povo assistir, para vocês assistirem, entendeu? Aí vocês se inscrevam aí, chama o colega, pra gente ser uma família grande, entendeu? Isso aqui, gente, é o centro de Porto de Galinha. Aqui é a principal, né? Aí do lado esquerdo aqui é a praia. A praia é bem pertinho ali. Qualquer outro dia eu venho fazer um vídeo da praia, lá na beira da praia mesmo, entendeu? Isso aqui é o centro de Porto de Galinha. Aqui, Porto de Galinha é um distrito de Ipujuca. Um distrito de Ipujuca, que o forte aqui é o turista. O turístico aqui é quem manda aqui. Aqui só tem gringo, aqui só tem gente de fora. A maioria desse povo caminhando aqui, isso é tudo turístico. Tudo gente de fora. Entendeu? Isso aqui é o centro de Porto de Galinha mesmo. É o centro da... Aqui é o centro de Porto de Galinha. É aqui. Aqui é onde tem as lojas, onde tem tudo aqui, entendeu? O movimento do comércio é aqui. Ali eu vou retornar, pegar pra esquerda ali, que é pra onde é o destino que eu tô indo. Esses prédios que vocês estão vendo aqui ao lado direito, isso é tudo hotel. Embaixo loja, comércio, e em cima é hotel aqui na frente, tá vendo? Aqui pegando pra esquerda é a praia de Maracaípe. Tá entendendo? Aqui tem o giradouro. Isso aí em frente, é tudo comércio e hotel. A parte hoteleira aqui fala forte. Tá entendendo? Aqui é muito bonito mesmo. Aqui é bonito mesmo. Aqui é o centro de Porto de Galinha. Isso aí tudo é hotel. Hotel, loja. Aqui é muito bonito. Aqui é encantador. E porque eu tô passando aqui na avenida, tá entendendo? Eu tô passando na avenida. Mas se você for na beira da praia, lá na beira da praia que é lindo. Aqui é lindo lá na beira da praia. Beira da praia é muito lindo mesmo. Porto de Galinha aqui é uma cidadezinha, só que não passou a ser cidade porque faz parte de Ipujuca. Mas é grande e muito organizado, tá vendo como é lindo
Esses ônibus, isso é tudo turístico que tem aqui. E aí lá direito vocês estão vendo, tudo fazendo prédio, tudo crescendo, desenvolvendo. Que é um lugar muito, muito lindo, muito bonito mesmo. E bem organizado, você não vê sujeira, não vê nada. Que eles cuidam bem, porque isso é mais gente de fora, né? Eles cuidam bem mesmo. Cuidam mesmo. Até o piso aqui não é asfalto. Mas vocês estão escutando um barulhinho diferente. Isso é um tijolinho. O piso daqui é um tijolinho. Aí por isso que faz esse barulho. Que nem é asfalto e nem é calçamento. Aquelas pedras de paralelepípedo. Aqui é um tijolinho. Que é tijolinho que bota em praça. Aí aqui é feito com... A avenida aqui é feita com esse tijolinho, tá vendo? A avenida aqui como é longa, bem longa mesmo, entendeu? Bem longa e é bem limpinha aqui. A energia aqui, os postes de iluminação, é tudo com placa solar, que não, ele não usa CELP. Daí se vocês olharem, acho que dá pra vocês verem, que é tudo com placa solar, a energia aqui é solar. E isso do lado esquerdo, do lado que vocês estão vendo aí, esse mato, isso é tudo mangue. Entendeu? Isso é tudo mangue. Aqui, isso aqui é Maracaípe. Entendeu? Isso é a praia. Cheguei aqui agora. Vou buscar uma viagem. Certo? Isso aqui é a praia. Coisa mais linda do mundo, certo? Aqui você só vê turista, entendeu? E muito bonito aqui, certo? Aí vocês quiserem vir, aí vocês vêm pra cá que vocês divertem bastante, certo? E aí gente, se inscreva aí no canal, deixa o like aí e chama mais gente pra se inscrever, fazer parte. Compartilhe, deixa aquele like bem legal, beleza?